Sim, voltando aqui, ó. O sistema tem uma falha de segurança. Ele aceita esse SQL Injection. Beleza? Eu vou redigitar o código para quem não viu. O código é o seguinte: aspas simples. Está até aqui embaixo. Ó, ID igual a 1. João Melo 89. O que é que acontece aqui, pessoal? O que é que acontece aqui? O que é que acontece aqui? Ele, quando você bota o ID igual a 1 no João Melo 89, a gente sabe que o para ser verdadeiro, só precisa uma das três da verdadeira, né? Ou não? Lembra do essa tabela verdade? Como é que tipo o pode Deus passa a sentença ser verdadeira? Eu só preciso que uma da sentença seja verdadeira. Se V ou F é igual a V, não é isso? Então aqui quando ele faz o ID igual a 1, isso aqui é o SQL, tá? O SQL do nosso plano considera isso aqui uma verdade. E logo, porque existe ID igual a 1. Aí consegue logar. Para a gente resolver isso, a gente tem que fazer com que o e-mail não aceite esse tipo de caractere aqui, aspas simples. Então, comando PHP que funciona. Quer ver? Eu vou fazer isso, não vou botar senha. Olha o que acontece. Ah, ele pediu o e-mail. Deixa eu colocar o e-mail aqui. O arroba. Deixa eu ver se com o e-mail ele não vai. Não aceitou. Mas aqui tem um porém. O cara pode vir aqui ainda e fazer o seguinte, ó. Ele vem aqui, tá até um pouco mais seguro porque eu botei esse type e-mail. Mas o cara pode vir inspecionar. Não tá type e-mail aqui? O cara vem aqui, ó. Você tá dando pra ver? Não, né? Tá vendo? Apaga a luz ali. Só tô digitando. Ó, aqui no meu campo, tá type e-mail. E quando o HTML5 está type e-mail, ele só aceita um arroba e alguma coisa do arroba. Só que o cara pode inspecionar o elemento, o cara sacando, ele pode vir inspecionar o elemento e botar para texto. Vamos ver se passa. Ele pode chegar aqui, ó, mudar para text, a página, dou um enter. Aí venho aqui agora e. Ó, logou. É brincadeira? Logou. Logado com sucesso. Posso adicionar produto. Posso listar produto e não botei senha nenhuma. E acredite, tem vários sistemas na internet com essa falha. Com essa falha. Mas aí para você, para o cara aplicar esse SQL Injection, claro que não é tão fácil assim, porque o cara tem que saber algum e-mail que esteja cadastrado lá. No caso aqui, eu sei que o João Melo 89 está cadastrado no sistema. Mas isso é fácil de descobrir mesmo a pessoa. É fácil, não é tão difícil. Até pelo nome o cara já consegue descobrir, tá vendo? Estou aqui logado, tranquilamente, sem botar senha nenhuma. Eu vou sair aqui, aí não deixa mais eu fazer nada, né? Como é que eu faço para logar agora? Como é que eu faço para resolver esse problema? Vamos lá. Eu venho aqui no Sublime Text, deixa eu fechar isso aqui, que eu estava estudando JavaScript. Deixa eu ir aqui no mercado. Cadê? Tem muita coisa nessa Bahia. Aqui. Lá no login, né? Aqui. Pega não, é aqui. É em banco usuário. Aqui. Pronto. É bem aqui. Aí, o que é que acontece? Eu posso resolver. Tem uma função chamada MySQL Real Escape String. Que eu posso estar resolvendo esse comando. Mas essa função MySQL Real Escape String, eu vou dar onde? No e-mail ou na senha? O MySQL Real Escape String, vou dar no e-mail ou na senha, pessoal? Onde foi que eu ataquei ali? No e-mail. Então, eu vou aqui, ó, no e-mail. Eu vou criar uma variável chamada e-mail. E vou dizer o seguinte. Vou dizer que e-mail é igual a MySQL underline real underline escape underline string. É um comando meio grande, né? Mas funciona. E vou passar aqui, ó, a conexão. E o e-mail, ele pega de lá da coisa. Beleza? Agora ele vai resolver aquele problema lá. Vamos testar? Vamos. Primeiro eu vou vir aqui em home, vou colocar o códigozinho malicioso, vou inspecionar elemento,
para mudar para text, tá e-mail de novo. Mudei. Vou logar. Ó. Agora tá resolvido o problema. Se eu não tiver aquilo, se eu chegar aqui e comentar, vem aqui de novo. Mudar. Ele tá pedindo arroba, só inspecionar rapidinho. Mudar para text. E ele vai conseguir logar com esse QL Injection. Ó. É? Então, para resolver esse problema, é só isso aqui. Eu comentei aqui, vou tirar o comentário. Vocês estão enxergando aqui o comando aqui, tá vendo? MySQL Reliable Escape String, conexão e-mail. Então, isso aqui faz com que ele não aceite aquela aspa simples lá. Aí o cara não consegue. Porque toda SQL Injection tem que ter obrigatoriamente aspa simples. Então, o cara não consegue agora fazer isso. Entendeu? Eu sei lá, menino, com essa senha. Eu pensei que ele ia fazer alguma coisa importante aqui, esse John. É importante pra mim. Eu não sei não, porque lá a gente mudou. Só pegando aqui, depois eu olho. Ah, mas não chegou, que deve estar conectado. Você tem aí, já sei. Tá, acho que tá conectado, deixa eu ver. É, não. Vai estar num Lab. Acho que é, Lab 4.2. Lab 4.2, deve ser porque pegou dois nomes duas vezes. Ah, pegou duas vezes. É. Aí aqui, peraí que eu boto, peraí que eu olho. Então, pessoal, toda vez que você for criar um login e senha em qualquer sistema, quem for trabalhar com programação web ali, ou coisa do tipo, lembre de colocar isso aqui, para não cair no SQL Injection da vida aí, beleza? Deixa eu ver se eu consigo ver aqui um... Como é o sistema meu aqui? Deixa eu ver um... Eu deixei um sem mais querer em RealScape String. Não sei qual foi. Um que eu tava testando. Quer ver? Deixa eu ver se foi esse. Deixa eu ver se foi esse aqui. Pera aí. Deixa eu pegar o código lá de novo. Ver se vai logar. Mas aqui é com o usuário, né? Que não é com e-mail. Então aqui é só usuário de uma merda. Ó, passou, né? Aqui é o sistema que tá online, passou, paguei pro meu usuário qual é, e aí, vai resolver só aquele MySQL RealScape String. Aqui é o sistema que tá online, mas aí não, ninguém tá usando não, então é só tô testando, então não tem nada não se alguém invadir, mas é o sistema que tá online, que eu vou colocar para funcionar. Aqui eu vou colocar para funcionar qualquer dia desse para a prefeitura, que aí vai ter para cadastro estagiário. E opa aí, tá passando. Porque eu não coloquei mais que era escape string. Se eu vim aqui, e aqui olha que eu usei só o João Melo, não usei o João Melo 89, porque tá usuário, não tá e-mail. E aqui eu nem precisei inspecionar elemento para poder resolver esse problema. Deixa eu ver se eu consigo. Se eu vim aqui, peraí. Deixa eu tentar ver se eu consigo resolver esse problema daqui rapidinho. Vamos ver se o mesmo problema eu consigo resolver. Deixa eu